Descubra como fazer amigurumi de Natal e muito mais. Olá! Seja bem-vindo ao canal Amigurumi Passo a Passo. Já aproveita para dar um joinha e se inscreve no canal. Aprenda a fazer amigurumis de Natal incríveis, como estes. É um mais lindo que o outro e o melhor, você ainda aprende a fazer mil modelos de amigurumis fantásticos. Quer saber mais? Acesse o link da descrição e saiba mais. Mas seja rápido antes que saia do ar. Acesse já o link da descrição e saiba mais.